resistência de pragas a inseticidas é um problema que pode comprometer a eficácia de um determinado produto no controle das pragas em um determinado pomar. A resistência é uma característica genética, depende da variabilidade genética existente em uma determinada população de praga. Naturalmente, alguns indivíduos são resistentes, ou seja, são capazes de resistir à ação de um inseticida que é utilizado na dose correta e no momento correto. Ao passo que a maioria que são suscetíveis são mortos pelo produto. A cada aplicação de um mesmo inseticida utilizado de uma maneira repetitiva, tende a aumentar a proporção, ou seja, a frequência de indivíduos resistentes em um determinado pomar, atingindo uma determinada frequência que pode comprometer a eficácia deste produto. Qual a consequência da evolução da resistência num patamar crítico, comprometendo a eficácia deste produto? O produtor tenderá a aplicar mais frequentemente os inseticidas, muitas vezes aumentando a dose ou utilizando em misturas com outros produtos. Tudo isso compromete qualquer programa de manejo integrado de pragas, porque as consequências são o quê? Um aumento no custo do controle de pragas, uma maior destruição dos agentes de controle natural. Então, diante disso, é de fundamental importância estudos na área de monitoramento e manejo da resistência de pragas a inseticidas. Na citricultura, estudos preliminares já indicam que está ocorrendo a resistência de populações do psilídeo a inseticidas. Dados do alerta fitossanitário do Fundecitrus demonstraram um crescimento significativo da população de psilídeos a partir de 2020. Esse aumento populacional se deve a condições favoráveis, como o clima e principalmente ao controle inadequado do psilídeo dentro da propriedade. Alguns fatores foram observados como a utilização de produtos e doses com baixa eficácia, a frequência de pulverização insuficiente em pomares adultos, pulverização desuniforme ou insuficiente na copa, principalmente no topo de pomares adultos, e a ausência da rotação de inseticidas. Sobre esse tema, uma das medidas de manejo da resistência mais efetiva e de fácil adesão pelos citricultores é a realização da rotação de produtos com diferentes modos de ação. Para selecionar corretamente os produtos, o Fundecitrus disponibiliza o guia de rotação de inseticidas para o controle do psilídeo. É importante que o produtor realize a rotação com pelo menos 3 inseticidas com diferentes modos de ação. Estas informações são facilmente encontradas no guia, onde os inseticidas de cada modo de ação foram numerados. No campo, nossa equipe de agrônomos tem observado que produtores que iniciaram a rotação de produtos já estão vendo a população do psilídeo cair em suas propriedades, reforçando a importância dessa medida.